para tudo. E agora os parabéns vai para o meu mano, meu grande irmão Assunção Veloso. Eita, um irmão que eu tenho muito orgulho dele. Eu falo que é o irmão mais inteligente, mais bonito. É o psicólogo da família, né? Sempre tem uma palavra amiga. Eu não podia deixar também de gravar esse vídeo nessa data de hoje, que é meu mano Assunção, que é uma bênção de Deus na nossa família. Ele é uma pessoa de Deus, um conselheiro. E hoje, mais uma primavera, né, meu mano? Eu não podia deixar de gravar este vídeo pra você. Pensei várias formas de gravar vídeo, né? É, que tem muitas pessoas, você é rodeado, né? Que muitas pessoas que realmente tem você uma pessoa de Deus, uma pessoa exemplar, e tem um carinho de muitas pessoas. Eu podia catar muitos depoimentos aí, ia ter muita gente para falar sobre a sua pessoa, mas não tem coisa melhor do que eu falar, entendeu? Porque é difícil falar assim, ó, irmão, falar de outro irmão, né? É raro, é difícil, mas não é difícil falar de você, porque você é uma pessoa que é uma raridade, é um espelho que reflete, né, a imagem do Senhor, e que Deus abençoe cada vez mais, meu irmão. Olha que eu tenho muito orgulho, tenho mesmo, de você, um grande profissional, uma pessoa abençoada de verdade de Deus, e que eu falo a verdade, é maravilhoso, né, poder vir aqui gravar este vídeo numa data de hoje tão comemorada com o seu aniversário. Não podia ficar de fora de poder falar de você, da pessoa que você é e que representa demais na nossa família, né? Que Deus abençoe, meu mano. Que Deus seja contigo em tudo que você for fazer. Que Deus seja presente, que Deus venha te honrar em tudo. E que Deus venha cumprir o desejo do teu coração. Você merece, é merecedor de tudo, de sucesso, de tudo. Porque você é uma benção na nossa família. Tamo junto, meu mano, até depois do fim. Você sabe que o seu irmão aqui te ama muito. Eu aqui, em nome da minha esposa Miriam, da minha filha Agatha, desejamos um feliz aniversário por você, tá bom? Não podia deixar, né, de gravar este vídeo também. Tem muitas pessoas que a gente quer bem, a gente grava um vídeo, né? Mas quando fala de família, a gente para tudo, né? Porque é uma benção. Família unida é uma benção de Deus. E aqui, esse final de semana foi muito... foi muito movimentado na minha casa, é visita, entendeu? São pessoas vindo aqui, mas não podia deixar de parar para desejar você um feliz aniversário, tanto para as outras pessoas também, que eu já gravei um vídeo, e finalizando contigo, meu mano. Tamo junto! E que Deus possa abençoar. Vou citar também Salmo 90, verso 12, que diz: ensina-nos a contar o nosso dia de tal maneira que alcançamos o coração sábio. Que Deus abençoe você. Tamo junto! Sempre, meu mano, parabéns pelo seu aniversário, tá bom? Um beijo no teu coração. Você mora aqui no coração do mano, viu? Você é benção. Parabéns. Feliz aniversário. Isso é fortíssimo, meu mano Assunção Veloso.